ímpio pede emprestado e não devolve, mas o justo mostra bondade e faz doação. Do Senhor dependem os passos dos homens, e lhes dirige o caminho e com este se alegra. Ainda que venha a cair, não ficará prostrado, porque o Senhor o ampara com a mão. Nessa reflexão sapiencial, somos questionados sobre o que diferencia o justo do injusto. O injusto é ambicioso, seu desejo de possuir e acumular não tem fim e faz dele um explorador. O justo, porém, sofre com os que não têm o necessário para viver. Ele partilha seus bens, solidário com os pobres, atraindo para si a bondade de Deus. Sejamos também nós solidários, construindo relações de partilha e fraternidade, para que de fato todos possamos viver na dignidade dos filhos e filhas de Deus.